Estamos aqui, né, esse dia friozinho, né? Estamos aqui na Serra para mais uma aula ou palestra, se assim preferir. Vamos dar uma continuidade à parte de música na Idade Média, né? A parte 2 de música vocal. Deixa eu primeiro preparar o meu rabiscador bonito. Né? Isso. Agora nós já estamos rabiscando. Estou aqui cumprindo promessa, né? Que eu fiz na última, né? Do nome das notas musicais, né? Que era do hino de São João, né? Opa, aqui ó. Ut, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e Si. Que é a junção do S e do I, J, né? São João, que no latim tinha a pronúncia de I. O ut, depois de algum tempo eles perceberam que era meio complicado para pronunciar, né? Pelo menos para solfejo. Então eles substituíram o ut por dó, né? É o que a gente conhece aí na cifrinha, né? O dó. Então, promessa cumprida, bola pra frente. Ah, e o que eu acabei de falar, que beleza, o dó já foi adotado no século XVII, né? E é isso que eu acabei de falar. Então vamos lá. Como a gente sabe, a música era monofônica, né? Monofônica, só tinha uma voz, era a capela, só era cantada, ocorria dentro de uma oitava, como a gente já falou, né? Ela também era uma música suave e de melodia, as melodias aconteciam por notas próximas. Eu esqueci de pegar o violão agora, mas enfim, eu acho que dá para fazer na flauta. O que significa isso? Era de uma, dentro de uma oitava. Isso é uma oitava. Né? E eles aconteciam por notas próximas. Faltou lá, mas enfim. Notas próximas, né? O ritmo seguia o texto, né? A pronúncia das palavras, né? Isso por muito tempo foi assim, não só na Idade Média, né? Parte da Renascença, que já é história moderna, também fazia isso. E eles estavam certos, porque senão fica aquela coisa assim engraçada, que a gente tem uma música famosa da MPB, né? Que a Marisa Monte canta, né? Que aí fica, se você não seguir a acentuação natural das palavras, fica um músculo, né? O músculo involuntário, ele pula por você. E, na verdade, você está se referindo ao coração, né? Só que não existe músculo, é músculo involuntário. Tá, mas aí isso é bobeira, é uma coisa simples. É, tudo bem, é uma coisa simples, mas aí vem um estrangeiro pra cá, não vai entender que palavra é músculo, porque a palavra músculo não existe. E também fica complicado, né? Falando certo, as pessoas já não entendem. Falando errado, então, aí é que não vai entender mesmo. Então, eu acho muito interessante você manter a acentuação da palavra dentro da acentuação do compasso. Porque assim a palavra fica compreensível. Né? E essa questão da prioridade na compreensão da palavra era uma coisa assim comum, né? Na Idade Média e até parte da Renascença, tanto que Renascença a gente vê para depois, a história moderna, né? Vamos lá, vamos ficar na Idade Média e depois a gente volta. Mas, enfim, já está adiantado que na Renascença também a palavra era importante. Ah, o que eu falei, né? Acabei de falar. Ó. O ritmo seguia o texto de acordo com a acentuação das palavras, né? O ritmo natural das palavras e a língua que se falava
Ah, sim, a maioria, né, era o latim. Não que não existisse as línguas nacionais, né, mas o latim era na Idade Média, que é o inglês pra gente hoje. Então, tipo, se você de fato quer estudar e aprender alguma coisa, hoje você tem que, no mínimo, entender, catar seus milho lendo inglês, né? Lá, você tinha que, no mínimo, catar seus milho lendo latim. Ah, antifônico. Existia também um canto antifônico. Os coros cantavam alternadamente. Isso é muito interessante, tá? Ah, cantava uma parte e depois cantava outra, como se fosse uma resposta, né? Ah, não, isso é o responsório, desculpe. Os antifônicos, eles cantavam os coros e cantavam alternadamente. Lá na Renascença, eles vão fazer um boom com isso aqui, que vai ser uma coisa de doido, né? Chegando lá, a gente fala, mas é interessante isso aqui porque foi o começo, né? O começo da questão dessas experiências, dessas brincadeiras, né, musicais. Tinha o canto responsório também, né? As vozes do coro respondem a um ou mais solistas, tá? E como assim? A gente está falando de Idade Média, então a gente está falando de música dentro da Igreja Católica, correto? Bom, até hoje, a questão do responsório funciona na igreja. É, qualquer missa que você vai, tem uma pessoa lá que ela canta, ela fala. No caso, a missa curta é falada, né? É difícil a gente ver a missa longa ou a missa completa. Você vai na missa, aí tem uma pessoa lá em cima falando uma parte lá do texto que você tem que ler, e aí a congregação responde lendo outra parte do texto. Isto é o responsório, tá? Só que na missa longa, isto era cantado. De qualquer forma, ainda é um coro, mas é um coro falado, não um coro cantado, né? Coro falar cantado é em missa longa, que é o que de fato interessa para quem curte música, né? Cantochão. Cantochão, a gente já falou do cantochão, né? Tem esse nome porque é o canto plano. Plain chants também falam assim. Se eu não me engano, é isso. O plano, canto chato, plano, né? É o cano que o canto, ele está sempre próximo do chão, porque o chão é plano, né? E o que é isso? Esse é o canto gregoriano, e o canto gregoriano até hoje é usado na igreja. Você vai em igrejas grandes, você tem o canto gregoriano acontecendo, né? E o canto gregoriano continua até hoje. Só você procurar entrar lá no uma loja de departamento qualquer, ou entrar fisicamente ou pela internet, vai, bota lá canto gregoriano, que você vai encontrar uma pá de coisa para comprar em canto gregoriano, de canto gregoriano. A música teatral do século XII foi usada aos modos, legal. O que acontece com os modos, né? Os modos era um sistema de nomenclatura que você dava a uma organização de notas, tá? Todo mundo tá aqui, vocês estão aqui, vocês sabem que a escala de dó maior, sabe qual é, né? Tem a musiquinha dó, ré, mi, fá, dó, ré, enfim. Os nomes das notas é dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, correto? Beleza. Essa mesma escala você pode começar e terminar em pontos diferentes. É como se eu fosse do degrau 1 até o degrau 8, tá? Beleza, isto é um modo. Eu posso pegar do degrau 2 até o degrau 9, é outro modo da escala. Degrau 3 até o 11, e assim você vai até chegar lá ao sétimo grau. Isso é como a gente entende modo hoje. Na Idade Média, eles não usavam o sétimo modo, porque o sétimo modo é o que tem o trítono ali socando, né? Na quinta, né? Que é ali que você tem de cara a quinta diminuta, né? Que é o acorde menor de quinta diminuta, né? No caso do maior seria Sol, Ré, Fá. Pronto. Sol, Ré, Fá. Isso tríade. Se for tétrade, Si, Ré e Fá, né? Sol.
Si, Ré e Fá. Isso é o Si menor diminuto, tríade. Se você for botar a tétrade, Si, Ré, Fá e Lá. Né? Se você entende um pouquinho de harmonia, de formação de acordes, você já entendeu que um Ré menor com baixo em Si é um Si diminuto, meio diminuto, porque é tétrade. Por que meio diminuto? Porque não são ciclos de terças menores, tá? Porque o todo diminuto, ele tem a sétima diminuta, não a sétima menor, né? Porque ele consegue isso, porque ele tem uma escala simétrica. Você tem todas as terças menores, né? Beleza, ele falou de modo. Ah, sim, você identifica pelo final, tá? Do modo. Então, o que acontece? A nota que ele começa e termina a melodia, né, é ali a fundamental. Também você pode entender isso pelo âmbito das notas, tá? Ou seja, qual é a nota mais alta e mais baixa. E tem a questão do ouvido, né? Você escuta, você sabe, você sente que tem uma nota naquela melodia que ela te puxa, né? A fundamental faz isso, tá? Toda fundamental faz isso. Você passa pelas notas do acorde ou da escala e a fundamental te puxa para ela, tá? Não é tônica, é fundamental. Estamos falando de modos. Você só fala de fundamentais quando você está falando de harmonia tonal. Nós estamos falando de modo. Então, é tônica, a gente só fala de tônica em harmonia tonal. Quando a gente fala de fundamental, a gente está falando de modos. Tá? Lógico que você pode fazer uma passagem modal dentro de uma música tonal, mas naquele momento ela se tornou modal e naquele momento a fundamental se tornou a nota mais importante daquele trecho musical. Essa fundamental não necessariamente é a tônica, pode ser, mas não necessariamente é. O nome dos modos, você já deve ter escutado isso aí em algum lugar, em alguma aula de música, de violão, de instrumento, de canto, né? São os modinhos bonitinhos, fofinhos, ó, o dórico, frígio, lídio, mixolídio, eólio. Como eu te falei, o lócrio não tá aqui, porque o lócrio é aquele trítono que soca as orelhas e dá um tabefe no quengo. E já tem que lembrar que nessa época o pessoal tava procurando a paz de espírito, né? A humanidade procura até hoje, mas enfim. E esse modo lócrio, ele na verdade é um tabefe no quengo, né? Então é que eu esqueci de pegar o violão hoje, então é isso. Então a gente começa pelo jônico, lembra? Dórico, frígio, lídio, mixolídio, o eólio. E o lócrio, que não está aqui, porque o lócrio eles chamavam de diábolos em música. Porque realmente aquele trítonozinho, aquela quinta diminuta, aquela nona menor, realmente é infernizante. Realmente aquilo é assim. Quem usava muito isso? Olha só. O locro. Pra tu ter uma noção do locro, você vai procurar bandas como Black Sabbath. Né? Black Sabbath usa direto aquilo. Trilha sonora de filmes de terror tem muito daquilo, tá? Essa da década de 70, 80. De um tempo pra cá, eles começaram a botar escalas alteradas. Ah, escalas alteradas. Aquele escala simétricas, diminuta, dominante, entendeu? Porque aí você entra uma coisa mais black, death, que aí é mais... Digamos que aqui o locro é esse nível do inferno. Aí você vai meter essas escalas assim mais sombrias, você vai descendo, entendeu? Até chegar lá o último nível lá do diabo, é isso. Basicamente é isso. Quanto mais tenso, mais tenso. E quanto mais tenso, mais agonia dá e mais tabefe no quengo dá. Então, né? Tem gente que se acostuma a usar aquilo, mas tem gente que não, né?
Ah, a questão da apresentação dos modos na Idade Média. Ótimo. A apresentação, a forma autêntica, é aquela do, por exemplo, vamos pegar o jônico, que todo mundo conhece, que é a escala de Dó, né? Pegar o exemplo em Dó, porque quando eu comecei a estudar, eu achava que era meio chato dar o exemplo só em Dó, mas é porque o raciocínio é mais fácil. Né? Não adianta dar um exemplo em, sei lá, Fá sustenido maior. Não. Nossa, até calcular aquele monte de sustenido, o povo já se matou, né? Então, vamos pro Dó maior. Isso. Dó maior, modo jônico. Modo jônico, ó. Por favor, não faça uma piada comigo. Pelo amor de Deus, eu não aguento mais aquilo. E mais uma penca de professor também não aguenta, mas ninguém fala porque é fofinho. Né? A verdade é essa, ninguém aguenta o Mi nesse modo. Né? A questão é, o modo autêntico, o jônico, ele é Dó até Dó. Beleza, né? A Whistler tem... Ela começa em Ré, então não pode dar o Dó. Né? Então Dó. Isso. Por que eu raspei o dedo nas cordas que não existe? Não sei. Esse é o modo autêntico. O modo plagal, ele começa uma quarta abaixo, tá? Então é Dó, Dó, Si, Lá, Sol. Não, Dó, Si, Lá. É isso, é isso. Isso. Não, peraí, tem coisa errada. Se é uma quarta para o grave, é Dó, Si, Dó, Si, Lá, Sol. Então começa no Sol, é isso. Ah, errado, errei. Ah, desculpa, foi mal. Ai, ai. É, às vezes a gente calcula errado. De Dó, Lá é uma terça menor, não é? Quarta, vai. De Dó, Lá, Lá, Sol, quarta, terça, quarta. Isso, desculpa. Ah, essa semana tem sido bem cansativa. Foi péssimo. Mas vamos lá. O modo plagal recebia o prefixo de hipo. É o hipo. Né? Sabe, hipo. A gente conhece o hipo do hipocondríaco, né? Mas enfim. Né? Um monte de gente conhece hipo de hipocondríaco. É o prefixo mais conhecido. O prefixo hipo não é mais conhecido. O prefixo hipo é mais conhecido de forma geral pela palavra hipocondríaco, porque eu não lembro assim fora no mundo como é que eu vou falar isso? Não é no mundo normal, é no mundo corriqueiro, fora do universo musical, ninguém usa, ninguém fala hipodórico, hipofrígio, hipolídio, hipomixolídio, hipóleo ou hipojônico, né? Aí o hipo no mundo musical a gente vai ver realmente na palavra hipocondríaco, né? Aí nós temos aqui, ó. Ré, Dó, Si, Lá. Ó, que beleza. Ó, um, dois, três, quatro. Mas aqui nós estamos começando com o modo dórico. O modo dórico autêntico é daqui até aqui. E o modo dórico plagal é daqui até aqui. Entendeu? Isso aí. Isso aí. Bem, os outros modos para serem plagais seguem este modelo aqui que eu falei. Entendeu? Que é o modo plagal. Ou hipo, aí hipodórico, hipofrígio, hipolídio, hipomixolídio, hipoeólio, hipojônico. E Locre, como eles não usavam, porque era o diabolos em música, não tem hipolocro, né? Então é isso. Ah, no século XI surgiram as primeiras músicas com duas ou mais linhas melódicas. Nós estamos falando aqui do órgão.
O que que acontece? Eu ia botar isso aí, mas acabou que não botei, ia fazer, que deu uma pane aqui no slidezinho aqui, mas enfim. Então, já que eu estou aqui, eu vou falar aqui, né? Até o Cantochão, o que acontece? Até o Cantochão tinha uma única voz, uma única melodia. A partir do órgão, começa a surgir melodias paralelas, né? Com duas ou mais melodias. Então, até o Cantochão é o calanguinho com uma vozinha só. Aí passou o Cantochão, chegamos no órgão. Aí você tem duas ou mais vozes, ok? Não, isso aqui não tá bonito, não. Mas enfim. Era aí. Aê, ó. É, olha, né? Tem negócio desse, sabe? Cruz, cabeça baixa, coisa feia. Falando de canto gregoriano, vou botar isso. Ah, foi um acidente, foi mal. Ah, vamos lá. Isso, tá. O que acontece? No órgão paralelo, o objetivo era dar uma sofisticada na música. Só a melodiazinha, só eles acharam que tava meio, né, meio chato, né? Enfim, o pessoal resolve algumas coisas, já tá resolvido o problema, eles começam a ficar meio entediados e resolvem fazer mais coisas. Mas, na verdade, era para ficar mais bonito. O objetivo era aumentar o refinamento das músicas. Eles queriam melhorar a música, porque podia ficar melhor, né? Podia ficar melhor, né? Se bem que, enfim, eu acho o canto gregoriano tão legal que, francamente, eu não sei que tem que melhorar nada aí, não. Mas, tá bom. Eles quiseram melhorar e botaram mais vozes, tá? Isso no órgão paralelo, né? A voz organal, o organal tinha simplesmente, unicamente o papel de duplicar a voz principal, tá? Basicamente, ela era uma cópia. Só que em um intervalo diferente. Era como se o Cantochão fizesse a melodia começando aqui. E a voz organal começasse aqui. Não, tá errado. Gente, apaga tudo. Era como se o Cantochão começasse aqui. E a voz organal acá. Ou não, é o contrário. Ai, meu Deus, eu tô cansado, tá burro. O Cantochão original é a nota mais grave, tá? Ficaria aqui. E a voz organal vai começar aqui. Ou aqui. Desculpe, mil perdões. Tá? Isso, o Cantochão ficava no original e a voz organal ficava aqui, numa quarta ou uma quinta inferior. É isso. Ah, os exemplos. Ah, muito bom. Ah, esse livro aqui tá na descrição do vídeo. Se vocês quiserem comprar, vocês fiquem à vontade. Eu tenho ele, é muito bonitinho, muito fofinho, tá? Não tô ganhando um centavo com isso. É só pra você que quiser realmente dar uma aprofundada e entender um pouco mais. É um livro introdutório, tem livros muito mais sofisticados, mas esse é bem interessante pra começar a entender algumas coisas, tá? A voz principal está em cima, né? Como vocês podem ver aqui, ó, a voz principal. E embaixo está a voz organal, né? Então nós temos aqui Dó, Si, Dó, Dó, né?
Aqui vai estar Fá, Mi, Fá, Fá. Dó, Si, Lá, Sol, Fá. É isso. Temos um intervalo de quinta inferior, né? E esse intervalo vai seguindo, vai mantendo isso até o final, até a conclusão da música. Esse intervalo pode ser de quarta ou quinta, né? Então, por exemplo, aqui nessa voz organal, aqui nesse começo, poderia ser um Sol no lugar do Fá. No século 10 e 11, os compositores caminharam para o abandono da mera cópia da voz. E aí começaram a fazer o tal do órgão livre. O que quer dizer isso aqui? Quer dizer que em vez de fazer apenas um espelho da melodia, eles começaram a trabalhar de forma mais livre. Ah, isso aí. Por volta do século XI, além do movimento paralelo, a voz organal, a segunda voz, também usava os movimentos contrários, oblíquo e direto. A voz organal já apareceu escrita acima da voz principal. Já apareceu, não, já aparece. E é feita ainda no estilo de nota contra nota. Isso aqui é muito interessante. Porque nota contra nota é a base do contraponto que a gente vai tratar mais para frente. Mas guardem isso. Nota contra nota é contraponto. É quando tá pá, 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 tudo juntinho. Aí tem várias formas de fazer esse contraponto, tá? O importante é que aqui, tá? A segunda voz começa a ficar mais livre e já pode até aparecer acima da voz principal, tá? E em vez de ser movimento só paralelo, como era o órgão paralelo, o órgão livre, ele começa a trabalhar movimentos contrários, oblíquos e direto. Vocês vão entender isso daqui a pouco. Tá? Olha só que beleza. A voz organal é de cima e a voz principal é de baixo. Aqui você já vê o movimento contrário. Ó. Aqui desce, a voz organal desce e a voz principal sobe. Ok? Aí depois a voz organal sobe e desce. E a voz principal desce e sobe. Aí a voz principal desce e sobe. E a voz principal desce e desce. A voz organal desce e desce. Né? Tá vendo? Aí é que a voz principal sobe, sobe, sobe. E a voz principal desce, sobe, desce, desce. Aí a voz organal desce, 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 e a voz principal sobe, desce, sobe e sobe, né? E aqui no final nós temos a voz organal desce, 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 a voz principal sobe, sobe, sobe. A voz organal sobe, desce, sobe, e a voz principal sobe, sobe e desce. Aí depois nós temos a voz organal desce, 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 e a voz principal desce e sobe. Aí, tá vendo? Olha que bonito. Vai rabiscando assim que tu entende o bagulho. Movimento das vozes. Olha que bonito. Isso aqui eu tirei do portal 4 Vozes. O link está na descrição do vídeo. Movimento direto. Movimento direto são quando duas ou mais vozes seguem a mesma direção, embora sem conservar o intervalo original existente entre uma e outra. Isso aqui é harmonia vocal. São os princípios de harmonia vocal. É movimento de vozes, mas você vai trabalhar movimento de vozes dentro da harmonia vocal, né? Ou harmonia clássica, né? Isso aqui, o direto, ele segue o mesmo movimento. Tá vendo aqui? Ele sobe. Aí subiu, subiu. Aí desceu, desceu e desceu. Movimento contrário. Como o próprio nome diz, ele é contrário, né? Então, a voz mais aguda desceu, a voz mais grave subiu, né? A voz mais aguda desceu, a voz mais grave subiu. A voz mais aguda subiu, a voz mais grave desceu. Por isso, ele é contrário. Né? Direto. Ele segue as duas vozes, as vozes seguem a mesma direção. Contrário, elas vão... É movimento contrário. Ah, não tem o que falar. É isso. É muito interessante esse movimento. Assim, falar e explicar é só isso. Essa parte, né? A questão é vocês escutarem isso e perceberem esse movimento de voz.
Isso é muito interessante, por exemplo, quando você quer fazer um dueto. É interessante essas coisas de movimento de voz, tá? Seja um dueto de duas pessoas cantando, seja um dueto de dois solos paralelos, dois solos juntos. Isso é muito legal. Movimento oblíquo. Movimento oblíquo. Oblíquo é quando um calango para e o outro se mexe, né? Um calango para e o outro se mexe, tá? Isto é oblíquo. Também interessante. Por exemplo, aquelas... Tem algumas músicas que tem baixo pedal, né? Quer dizer, a nota mais grave se mantém e os acordes vão mudando. E isso é movimento oblíquo. Porque tem uma nota paradinha, paradinha, né? Se ela é... Isso. Se você, por exemplo, vai fazer solinhos de guitarra e quer fazer um PowerPoint, ó. Um PowerPoint é uma nota aguda parada. Você repete sempre aquela mesma nota e vai descendo a escala, por exemplo. Vila Lobos tem uma peça para um violão que faz isso, tá? Foi gravada pelo Ney Matogrosso e Rafael Rabelo. Só que o Ney Matogrosso botou um poema de alguém que, francamente, eu não estou lembrando. Mas é um poema muito bonito. E a música, por si só, já vale, né? Aliás, às vezes eu acho que a letra, às vezes até meio que encobre um pouco a música. É, mas tá bom. Movimento paralelo. O que é esse movimento paralelo? Paralelo, é o paralelo que a gente fez, né? Lá, né? Ele segue a mesma disposição de intervalo, tá? É isso, ó, esse aqui subiu uma segunda, aqui vai subir uma segunda. Esse aqui desceu a segunda, vai descer a segunda. E o mesmo vale para aqui, tá? Tenor, lembra o tenor lá, o Plácido Domingos, o Pavarotti, aquela coisa toda? Então, tenor é a voz mais aguda do coro. É a voz masculina mais aguda do coro. O cara que tem voz aguda, o homem que tem voz aguda, não é falsete. Não é falsete. Pelo amor de Deus, não cantem um falsete, aquele horroroso. Não façam aquilo. Treinem técnica vocal, mas não cantem em falsete. Por favor. No tenor, no século XII, nasce o tenor. Tenor é de tenere, manter, o mantedor. Né? Essa voz era pro... Não, pro o quê? Responsável. Essa voz era responsável por manter as notas longas. Enquanto uma voz mais aguda se movimentava livremente. Estamos falando do organum melismático. Nasce o tenor, que o tenor é o que mantém aquela nota mais grave. Aquela nota mais grave era o cantochão, o canto gregoriano. Aí o pessoal foi cada vez mais bordando, enfeitando e colocando mais coisa para ficar mais, para tentar ficar mais bonito, né? Como eu já falei, eu acho que o canto gregoriano não tem mais nada para melhorar. Para mim ele está de bom tamanho. Aliás, cara, sei lá, acho que... As pessoas primeiro aprendessem a fazer um canto gregoriano, escrever um canto gregoriano direitinho, bonitinho, como tem que ser, ele ia ter aprendido tanta coisa, né? Que é quando ele chegar no tal do dó com tudo, aí ele já vai estar sabendo muito mais. Mas, enfim. Onde estamos? Aqua. As notas que se moviam livremente por notas de menor valor, mais curto, um ritmo mais corridinho, né? Como se fosse um... É como se o gregoriano... Aqui. É como se o gregoriano fosse um elefante caminhando, tá? E tivesse uma lebre, né? Um coelho correndo atrás aí. Basicamente é isso. São as notas mais curtas, são as notas de menor duração. Que iam se desenvolvendo com suavidade, que era muito legal.
Este livro, lembrando que este livro está na descrição do vídeo. Deem uma olhada na descrição do vídeo. Aquilo lá dá um trabalhinho de pesquisar, porque eu tento achar algumas coisas que possam ficar para vocês. E isso, por favor, também ajuda o cara aí, podendo comprar, vocês compram o livrinho dele. É muito legal, tem vários... Eu boto vários links, vários vídeos. Link de páginas, link de livros, link de vídeos de exemplo, tá? Importante saber que tanto no orgânico paralelo quanto no livro, livre praticamente todas as notas das duas ou mais vozes tinham a mesma duração. Ah, isto é muito legal, né? Até... Só aqui, ok? Só no órgão melismático é que as notas das melodias começaram a ter valores diferentes. Por enquanto, até então, era todo mundo andando no passo do elefantinho, né? Entendeu? Aí só aqui que me aparece a lebre, entendeu? Só aqui que a lebre aparece. Até então é todo mundo no elefantinho. Ah, dá-se um melodioso grupo de notas. Dá-se a um melodioso grupo de notas cantadas numa única sílaba o nome de melisma. Daí este tipo de órgão ser conhecido. Enfim. Como organum melismático. Esse aqui não era para estar aqui não, mas enfim, desculpe. Abaixo um exemplo desta obra. Isto é um organum melismático. Ó. Aqui, ó. No, aqui é o elefante, ok? Aqui estamos o elefante. E aqui é a lebre, né? Elefante. Lebre, ok? Elefante, lebre. Aí, elefante, lebre. Aí tem um elefante aqui e mais um elefante aqui. Entendeu? Essa parte de baixo é o tenor, ok? A parte de baixo é o tenor. E a parte de cima é o melisma. Será que eu consigo escrever isso aqui? Vamos lá. Melisma. Melisma. Aqui, olha só, tem o mesmo radical de melodia. Olha que beleza. Será que é porque ele faz... um caminho melodioso, sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce, e depois sobe, desce, sobe, desce, sobe, sobe, desce, sobe, sobe, fazendo uma melodia. E aí nós chegamos ao intervalinho, daqui a pouco nós voltamos, ou semana que vem, ou enfim, estamos aí. Eu não vou fazer vídeos tão... tentar não fazer vídeos tão longos, ok? E eu vou tentar fazer uma coisa mais curtinha, porque aqui já estamos quanto? Quase 40 minutos. Tá bom, daqui a pouco eu volto para aí vocês. Até breve. É, como vocês podem ver, né? A bagunça aqui ainda continua, mas enfim. Enfim, olha, eu creio que quando a gente chegar na parte de filosofia, tudo já esteja resolvido. Então, até já.